emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Banda Marcial da Estadual João Fernandes de Direito, final de Belpim. Em julgamento.
Convidamos o maestro, certificado de participação, troféu e brinde da 13ª Copa Pernambucana de Música de Fanfarra. Recebendo as mãos da prefeita da cidade de Catete, Dona Graça, e do vereador Tito, também da cidade de Catete. Também recebe o secretário de